Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos dar continuidade ao nosso diário de leitura de Beren and Lúthien. E no vídeo passado nós falamos sobre o texto Beren and Lúthien e iniciamos o conto de Tinúvel. E hoje iremos então finalizar essa parte do texto. Paramos no ponto em que Beren vai servir de escravo na cozinha de Melkor e tem que se submeter às ordens de Tevildo, o príncipe dos gatos, que lhe ordenara que fosse caçar 3 ratos enormes. Um trabalho que Tevildo sabia que era impossível para Beren cumprir. Beren sofreu muito na casa de Tevildo, passando seus dias miseravelmente lavando o chão, recipientes, limpando mesas, cortando madeira e indo buscar água. Ele quase nunca comia e dormia, e começava a se arrepender de ter saído de sua casa ou mesmo de ter posto os olhos em Tinúvel. Em meio à sua tristeza, a donzela élfica recorre à sua mãe, Gwendolyn, e pede para que, com a sua magia, ela diga se Beren está vivo. A rainha então diz que sim, mas em cativeiro e sob o poder de Tevildo. Tinúvel pediu que sua mãe interviesse junto ao rei para que ele enviasse guerreiros até Angband para libertar Beren, mas o rei não gostou nada disso e disse que ela nunca mais pensasse em Beren, e se ele alguma vez pisasse em seus salões de novo, ele seria morto. Tinúvel então pede ajuda a seu irmão Dairon, mas ele não só recusa, como ele fala para seu pai das intenções dela de salvar o amado. E esse tema se repetiu com Dairon, na versão posterior do conto. O rei Tinalind pede a Tinúvel que prometa parar de pensar em Beren ou mesmo de tentar salvá-lo, e que não peça a ninguém de seu povo para ajudá-la nisso. Mas Tinúvel nega o primeiro juramento e aceita o segundo apenas em parte. A história então segue bem parecida com a que conhecemos lá do Silmarillion, com o enfurecimento do rei e sua ordem de mandar fazer uma casa de madeira no alto da árvore Hyrilor, onde ele aprisionaria Tinúvel. A peculiaridade é que lá no início de sua estadia em cima da árvore, Tinúvel até conseguia ter um certo prazer em morar no meio das folhas, e Dairon a visitava lá de baixo e entoava suas melodias. Outra coisa que ocorreu é que Tinúvel teve um sonho enviado pelos Valar, e nesse sonho ela viu Beren e seu coração mandou que ela fosse buscá-lo. Ao invés dela simplesmente fazer como na história que conhecemos, aqui ela precisou da ajuda de outras pessoas para fazer sua magia, pois ela pede que seus guardas lhe tragam a mais límpida água do córrego, mas que ela deve ser retirada à meia-noite e levada numa bacia de prata e em silêncio. Depois deveria lhe ser levado vinho numa jarra de ouro ao meio-dia, e quem o levasse deveria ir cantando. Ela também pediu que fossem até sua mãe e dissesse que sua filha queria uma roda giratória para passar o tempo. Mas para Dairon, ela pediu que lhe levasse um pequeno tear. Agora Tinúvel pegou o vinho e a água quando estava sozinha, e cantando uma canção mágica, ela misturou os dois, e enquanto eles estavam na bacia de ouro, ela cantou uma música de crescimento, e quando eles foram colocados na bacia de prata, ela cantou outra canção, e os nomes de todas as maiores e compridas coisas na terra foram colocadas naquela canção. As barbas dos Indravangs, a cauda de Kárkaras, o corpo de Glorund, o tronco de Hyrilorn e a espada de Nann, ela chamou, e não esqueceu a corrente Angainul, que Aule e Tulkas fizeram, ou o pescoço do gigante Gilin. E por último, e mais longo de tudo, ela falou do cabelo de Uinen, a Senhora do Mar, que espalha por todas as águas. Então ela molhou sua cabeça com a água e o vinho, e enquanto isso cantava outra música, uma de sono extremo, e o cabelo de Tinúvel, que era escuro e mais fino do que as mais delicadas linhas do crepúsculo, começou de repente a crescer muito rápido, e depois de 12 horas ele enchia todo o pequeno cômodo, e então Tinúvel ficou satisfeita e deitou-se para descansar. E quando ela acordou, o quarto estava cheio de uma névoa negra e ela estava profundamente escondida nela. E veja, seu cabelo estava escorregando pelas janelas e soprando pelo caule da árvore na manhã. Então, com dificuldade, ela encontrou suas pequenas tesouras e cortou os fios que cresciam mais próximos de sua cabeça. E depois disso, seu cabelo cresceu do jeito que já estava habituado antes. Podemos perceber que essa questão da magia que Lúthien prepara, até com certos ingredientes e formas de manuseio, são bem mais detalhadas do que na versão do Silmarillion. O que vem em seguida já é similar ao que ocorre na história que conhecemos, com Tinúvel confeccionando um manto e encantando os guardas até eles adormecerem.
Quando ela foge, Dairon vai à sua procura, mas ele se perde e acaba voltando para Palissor, o local de origem dos elfos, e disse que ali ele ficou até hoje tocando canções sozinho no meio das florestas, e nunca mais voltou a Elfinesse, que é chamado Domínio dos Elfos. O conto fala então que naqueles dias os cães eram o único problema de Tevildo, mas a maioria deles não era amigo e nem inimigo dos gatos. E olha só que interessante, ele fala que a partir dos mais cruéis e selvagens cães, Melkor criou a raça dos lobos, que eram muito queridos pelo Senhor do Escuro. Podemos até fazer um link com o TT número 148, sobre os wargs e lobos, e o TT número 152, sobre os lobisomens. Aqui no conto de Tinúvel, os lobos seriam então deturpações malignas dos cães. É mencionado Kárkaras, que mais tarde virou Kar'Sharoth. Só que aqui ele é pai dos lobos, e não pai dos lobisomens. Isso vai justamente ao encontro da conclusão que o César chegou lá naqueles TTs que eu acabei de mencionar, ou seja, que os lobos têm uma íntima relação com os lobisomens. Mas quando os cães que viviam soltos, que não serviam a Melkor ou tinham medo dele, se encontravam com os vassalos de Tevildo, ali havia perseguição. O mais forte desses cachorros era Ruan, o capitão dos cães, o mais temido por Tevildo. Aqui não há menção quanto a Ruan ser de origem lá das Terras Imortais, então nós podemos supor que ele nasceu na Terra-média mesmo, diferente de suas versões posteriores, já que ele era o grande cão de caça de Valinor. Sobre as informações completas de Ruan, vocês podem conferir o TT número 160, que foi ao ar há exatamente uma semana. Ruan encontra Tinúvel e eles conversam, sendo que Ruan revela que era amigo de Beren. Não há sinal aqui daquele tema posterior de que Ruan só falaria três vezes antes de morrer. Ruan monta uma estratégia para pegar Tevildo, que seria o seguinte. Tinúvel iria até o castelo de Tevildo e diria que Ruan estava naquele ponto da floresta acometido de uma doença. Isso iria atrair o gato, que não perderia a oportunidade de atacar o seu grande inimigo em desvantagem. Tinúvel conseguiu convencer o Grande Gato, e o que se segue é uma feroz batalha entre ele e o cão que inicialmente se fingia de doente. Ruan obriga Tevildo a lhe falar o encantamento que Melkor tinha confiado a ele, que era um segredo dos gatos, e que mantinha as pedras de seu castelo unidas e que dava o poder maligno a seus gatos. Tinúvel pega então a coleira dourada de Tevildo e chega em frente a seu castelo e profere o encanto. Essa magia era a que fazia com que os gatos fossem tão terríveis, mas depois que Tinúvel solta aquelas palavras, os gatos que serviam a Tevildo diminuem a um tamanho insignificante, desfazendo o trabalho que Melkor tinha feito. Beren é libertado, e com ele sai um outro gnome escravo chamado Gimli. Sim, é o mesmo nome que depois serviria ao filho de Glóin, sobre o qual nós falamos lá no TT número 112. Com a derrota, os gatos são banidos por Melkor. Vocês lembram que lá na versão posterior, depois que fogem das masmorras de Sauron, Lúthien se disfarça de vampiro e Beren de lobisomem? Pois aqui, já que na verdade eles fogem do castelo de Tevildo, Beren se disfarça de um grande gato através da magia e feitiços de Tinúvel, e usando a pele de um dos gatos que Ruan havia matado. Ao chegarem na fortaleza de Angband, que como vimos seria Angband posteriormente, eles encontram Kárkaras, que viria a ser Kar'Sharoth. Como Beren estava com a aparência de gato e Tinúvel com seu manto mágico, eles conseguiram tapear o lobo, que caiu no sono. Tinúvel consegue, com a sua dança e canção, colocar todos no salão de Melkor para dormir. Ela entoou uma canção que havia sido ensinada por sua mãe, que a cantava nos jardins de Lórien. E aqui é mencionado o nome Silpion, que na verdade é Telperion, a árvore que brilhava em prata nas Terras Imortais. Beren aproveita que Melkor caiu em sono profundo e, com uma faca que havia pego na cozinha de Tevildo, extrai uma Silmaril da Coroa de Ferro. Percebam que aqui é uma simples faca, e não Angrist, como na versão final, aquela faca que havia sido feita pelo grande ferreiro anão Telshar. Sobre essa faca nós já falamos lá no TT número 72, não deixem de conferir lá. A fuga é bem parecida com a versão que nós conhecemos, com Beren perdendo sua mão com a Silmaril, que fora abocanhada pelo lobo, e depois Ruan ajudando o casal no momento de agonia e desespero.
Quando o rei soube dos infortúnios passados por Beren e Núvilo e que ele havia perdido a mão na empreitada, o rei então perdoa o juramento e até pede que Beren nunca mais saia do lado de Núvilo. Ocorre então a caçada a Kárkaras, empreendida por Beren, o rei Tinalint, Mabilung e Huan. Agora olha só que interessante é o momento da morte do Grande Lobo. É dito que, quando a lança do rei atingiu seu coração, seu espírito maligno saiu do corpo e voou fraco e uivando até Mandos. Isso entra para aquelas teorias das origens do Grande Lobo. O conto termina com Beren, ferido mortalmente, entregando a Silmaril para o rei em seus salões e seu espírito voando para Mandos. Como nós vimos no vídeo passado, essa história estava sendo contada a Eriol, o marinheiro, lá na ilha de Tol Eressëa pela elfa Vaeanne. E um daqueles elfos que estavam presentes na ocasião contou que Núvilo conseguiu com Mandos que Beren voltasse. Então é isso, pessoal. Hoje nós finalizamos a seção do livro sobre o conto de Núvilo. Para o próximo vídeo do diário, que vai ao ar no dia 13 de setembro... Opa, uma correção aqui, pessoal. Quando eu gravei, eu achava que era dia 13 de setembro, mas na verdade o próximo vídeo do diário vai ser no dia 6 de setembro. Vamos ler uma passagem do Esboço da Mitologia, que são das páginas 90 a 92, e o texto que vem em seguida, que é uma passagem extraída da Balada de Lathian, das páginas 93 a 102. E vamos também entrar em O Quenta Noldorinua, até a página 110. Como vamos começar a parte em poema, eu acho que esse conteúdo já está bom para o próximo vídeo. Se eu vir que dá para avançar mais, então eu falo a vocês através das nossas redes sociais, combinado? Então, resumindo, para a próxima etapa do diário de leitura, vamos da página 90 até a 110. Continue acompanhando o diário de leitura, eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição e ative as notificações do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. É só clicar no sininho aqui embaixo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem de vez em quando o nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a fanpage O Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel, a nossa nova parceira que tem diversos posts legais diariamente sobre as histórias de Tolkien. Todos os links estão aqui embaixo na descrição. Continuem comprando livros de Tolkien ou de outros autores pela Amazon.com.br através dos links que nós fornecemos, pois assim vocês estão ajudando bastante no crescimento do canal, já que uma pequena comissão aqui vai para o Tolkien Talk. Se você quiser algum livro que ainda não tem o link, fale conosco, preferencialmente através da nossa fanpage lá no Facebook, através do inbox, que nós iremos fornecer o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!